Olá, minha gente! Tudo bom com vocês? Meu nome é João Vitor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. E eu vou falar uma coisa, olha, nesses dias eu não postei vídeo porque eu tava viajando. Então, no vídeo de hoje, eu vou falar sobre filmes da Disney e da Pixar para 2020. Então, vamos começar este vídeo. O primeiro filme da lista é Frozen 2. Por enquanto, o que se sabe é que esta sequência vai tirar Elsa, Anna e Olaf de Arendelle e que eles irão em busca das origens de sua família e tentarão descobrir por que Elsa é a rainha do gelo. De volta à infância de Elsa e Anna, as duas garotas descobrem uma história do pai quando ainda era um príncipe de Arendelle. Ele conta às meninas a história de uma visita à Floresta dos Elementos, onde um acontecimento inesperado teria provocado a separação dos habitantes da cidade com os quatro elementos fundamentais: ar, fogo, terra e água. Esta revelação ajudará Elsa a compreender a origem de seus poderes. O filme estreou no dia 2 de janeiro de 2020. E, gente, tem até um trailer. Olha. Quem será? É algo que eu devo entender? Os gigantes! Eles são enormes! Tenta não gritar! A magia é muito tentadora. Sem você, Elsa pode se perder para ela. Eu acredito em você, Elsa, mais do que em qualquer coisa. Próximo filme: Dois Irmãos, Uma Jornada Fantástica. Em um mundo de fantasia suburbano, onde não há seres humanos, dois irmãos elfos, adolescentes, embarcam em uma busca extraordinária para descobrir se ainda há magia por aí. É um mundo onde só existem elfos, trolls, duendes e unicórnios. São tão comuns no lugar que são considerados pragas, tanto que podem ser vistos comendo lixo nas ruas. O filme vai estrear no dia 5 de março de 2020. E, gente, tem até um trailer. Olhem. Cuidado. Pode ter armadilhas. Unicórnios! Como deve, você vai ter que praticar sua magia. Próximo filme. Soul. Joe Gardner é um professor de música do ensino fundamental, desanimado por não conseguir alcançar seu sonho de tocar no lendário clube de jazz The Blue Note, em Nova York, quando um acidente o transporta para fora do seu corpo, fazendo com que ele exista uma outra realidade na forma de sua alma. Ele se vê forçado a embarcar em uma aventura ao lado da alma de uma criança que ainda não está aprendendo sobre si, para aprender o que é necessário para retomar sua vida. O filme vai estrear no dia 19 de junho de 2020. E, gente, tem até um trailer. Olha. Então, pelo que você gostaria de ser lembrado? Pode ser por essa dança louca de cowboy? Legal. Próximo filme: Mulan. Hua Mulan é a espirituosa e determinada filha mais velha de um honrado guerreiro. Ela é energética, determinada e intrépida quando o imperador ordena que um homem de cada família se junte ao exército imperial. Mulan decide tomar o lugar de seu pai, doente, sob o nome de Hua Jun. Ela se disfarça de homem para combater os invasores que estão atacando sua nação, provando-se uma grande guerreira. O filme tem estreia prevista para 26 de março de 2020. E, gente, tem até um trailer. Olhe. What is your name, soldier? Hua Jun, commander, son of Hua Zhou. We're going to make men out of every single one of you. The spirit is evident, but something holds you back. When they find out who you are, they will show you no mercy.
Próximo filme, Jungle Cruise. O capitão de um barco leva uma dupla de irmãos na sua missão para achar uma árvore com poderes de cura. Animais selvagens e outra expedição alemã são alguns dos problemas que eles encontram no caminho. O filme vai estrear no dia 23 de junho de 2020. E gente, tem até um trailer, olhem. You booked a river cruise and you can't swim? The price just went up. E gente, e é só isso. Se você gostou desse vídeo, mete o dedo nesse like, que esse like ajuda muito meu canal. Se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando houver vídeo novo. E mais uma coisa, se você não meter like no vídeo, o YouTube vai pensar que vocês não estão gostando dos meus vídeos. Assim eles vão parar de notificar para vocês. E gente, obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo. E tchau.